Bruno Machado, Big Guilherme, Isabela Cardinho. Tudo programado para 3 rounds de 5 minutos. Agora sim teremos aí 3 rounds de 5 minutos. Velho árbitro chama os dois atletas para o centro do cage. Daniel Liotto, você vê ali que está no corner azul. Detalhe em azul ali na luva e no detalhe em vermelho, o Thiago Dutra. E agora sim, início de primeiro round. Fica ali no centro do cage o Daniel Liotto. Tentou ali um chute na região da cabeça do Thiago Dutra. O chute passou no vazio. Tentou para o centro do cage, vai trabalhando ali mais uma vez. Vão se estudando nesse início de primeiro round. Por enquanto tomando a iniciativa o Liotto. Thiago Dutra fica estudando. Aí foi muito bem ali no low kick, acertando a região da coxa do Liotto. Arbitragem pede ação. Esse Armando vem para cima, tentou ali um double leg o Liotto. Se defendeu muito bem o Thiago Dutra. Agora foi bem demais o Liotto. Segurou ali no double leg. Vai tentando manter ali no solo o Thiago Dutra. Vê que o Daniel Liotto vai tentando mais uma vez derrubar. Subiu, segurou o Thiago Dutra. Continua ali, permanece de pé. Vai armando uma ajoelhada o Liotto. Tentou acertar, não conseguiu. Fez o giro. Vai tentando sair. Puxou, esgrimou. Fica segurando ainda ali na grade o Thiago Dutra. Os corners vão gritando aqui pro Liotto respirar. Vai tentando levar pro chão mais uma vez, não conseguiu. Por enquanto vai se defendendo ali o Thiago Dutra. Você conferindo aqui o melhor do MMA, a primeira edição do School Fighting Championship. Estamos aí no primeiro round da luta entre Liotto, Daniel Liotto versus Thiago Dutra. Como é que o público não curte muito essa luta mais parada, né? Mas os dois atletas vão ali trabalhando com técnica. Você vê que tenta esgrimar ali o Daniel Liotto, tenta puxar o braço, tenta mais uma vez levar o Thiago Dutra pro solo. O árbitro vai lá, separa os dois e coloca ação na luta. Ali vai cercando mais uma vez, acertou um golpe ali o Thiago Dutra. Vai tentando levar a luta para o chão de todo jeito o Daniel Liotto. Ficou por cima agora, vai castigando, vai batendo, vai surrando ali o Thiago Dutra. Ou melhor, isso mesmo. Fica por cima o Thiago Dutra. Vai tentando aplicar ali uma guilhotina. Subiu. Tentando pegar ali o pescoço do Daniel Liotto. Você vê mais uma vez ali também se defendendo o Daniel Liotto. Subiram os dois atletas. Vai castigando ali, batendo na região da cabeça o Thiago Dutra. Vai só fechando ali a mão. Vai se defendendo. Vai ali. Vence a luta, Thiago Dutra.
Você vê ali os corners querendo entrar, fazendo a festa junto com o Thiago Dutra, comemora bastante, vem junto com a torcida. Ficou reclamando ali, você vê a reclamação do Daniel Liotto, mas o fato é que estava o Thiago Dutra castigando o Daniel Liotto e ele ficou ali sem defesa e ali para manter a integridade física do atleta, o árbitro interfere na luta, obviamente dando a vitória para o Thiago Dutra. Oficial, vitória de Thiago Dutra, nocaute técnico. Parabéns aí aos dois atletas. Essa é a primeira edição do School Fighting Championship para você aqui no portal MMA 360, também pela TV Nocaute.